Amém? Abra aí a sua Bíblia comigo. Apocalipse capítulo 12, verso de número 7. Glória a Deus. Evangeliza. Vou fazer lá, pastor. E eu vou ser o cara brabo da espingarda. Se o meu genro vacilar, eu já pego ele já. E houve batalha no céu. Miguel e os seus anjos batalhavam contra o dragão. E batalhavam o dragão e os seus anjos. Mas não prevaleceram, nem mais o seu lugar se achou nos céus. E foi precipitado o grande dragão, a antiga serpente chamada o Diabo e Satanás, que engana todo mundo. E ele foi precipitado na terra, e os seus anjos foram lançados com ele. E ouvi uma grande voz no céu que dizia: agora chegada está a salvação, e a força, e o reino do nosso Deus, e o poder do seu Cristo, porque já o acusador de nossos irmãos é derribado, o qual diante do nosso Deus os acusava de dia e de noite. Leia comigo o verso 11. E eles o venceram pelo sangue do Cordeiro e pela palavra do seu testemunho, e não amaram a sua vida até a morte. Pelo que alegrai-vos, ó céus, e vós que neles habitais, ai dos que habitam na terra e no mar, porque o diabo desceu a vós e tem grande ira, sabendo que já tem pouco tempo. Glória a Deus. Mantenha, por favor, sua Bíblia aberta. Meus amados, na passagem que lemos, que descreve uma batalha ocorrida no céu, muitas pessoas entendem esse texto no tempo verbal errado. E por que eu digo que muitas pessoas entendem no tempo verbal errado? Porque o texto está escrito no pretérito, mas comparado ao nosso tempo, o texto não faz referência a algo que está no nosso passado. O texto faz referência a algo que ainda acontecerá, contando com o nosso tempo. E eu preciso esclarecer isso para os irmãos. O tempo é uma unidade de medida que só tem sentido para nós. O tempo só existe para nós, seres humanos. O tempo não existe, não tem sentido nenhum para os animais, e o tempo não significa nada para Deus. O tempo não tem sentido nenhum para os animais, porque os animais não fazem planos para amanhã, eles não têm noção de que existe um amanhã. Os animais, em alguns aspectos, são mais sábios do que a gente, eles simplesmente aproveitam o dia de hoje, porque é o único dia que existe para eles. Eles não têm consciência de passado, de presente e de futuro. Essa é uma consciência que apenas nós temos. Deus tem consciência de presente, passado e futuro, porque Ele nos inseriu dentro dessa realidade regida pelo tempo. O tempo é a realidade mais severa que nós temos. Ninguém escapa dele. Ninguém consegue alterá-lo, ninguém o antecipa, ninguém o atrasa. No quartel, a gente tinha uma frase de consolo, quando a gente estava num acampamento, num momento de muito sofrimento, a gente se consolava, um consolava o outro com a seguinte expressão: nada detém a inexorável marcha do tempo. A gente fazia isso porque com isso a gente se animava, dizendo: daqui a pouco isso passa, e a gente vai estar em casa de novo, com as nossas esposas, com as nossas famílias, e vai voltar tudo ao normal. Então aguenta, porque o tempo passa. Agora,
Para Deus, o tempo não significa nada, porque Deus, ele é atemporal. Tanto é que quando ele se apresentou para Moisés, ele disse: diga aos filhos de Israel que o Eu Sou o enviou a eles. Por que que Deus se apresentou como o Eu Sou? Porque o tempo inteiro ele é. Ele não foi e ele não vai ser, ele é. Lá em Hebreus, ele diz que Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e será o mesmo para sempre. Tiago diz que Deus não tem sombra de variação, o tempo inteiro ele é. Oh glória, simplesmente isso, o tempo inteiro ele é. Então, Deus fala algumas coisas para nós que estão fora dessa régua do tempo. Por quê? Porque ele fala da realidade dele. Todas as experiências que você encontra descritas no livro de Apocalipse, está muito claro lá no capítulo 4, principalmente a partir do capítulo 4, são experiências de coisas que para nós ainda não aconteceram. Porque é isso que Deus fala para João: disse, vou lhe mostrar as coisas que depois destas hão de acontecer. E na descrição do que João vê lá em cima, ele não tem jeito, ele é homem, então como homem ele tem que usar o verbo que lhe cabe, que se encaixa dentro da sua narrativa. Então ele diz: houve batalha no céu. Por quê? Porque João pôde testemunhar essa batalha. Mas se você pegar o contexto do livro, você vai ver que Deus está mostrando a ele coisas que em breve vão acontecer. Então, na verdade, ainda vai acontecer, mas João já viu o seu acontecimento. Porque, falando aqui como um ser humano, Deus, naquele arrebatamento de espírito que ele dá a João, leva João no futuro, para João ver o que vai acontecer, para João ver o que nos espera. Então João viu lá no futuro, quando ele volta para cá, ele usa o verbo dentro da realidade que ele vivenciou lá no futuro. Então ele escreveu no passado, mas a gente sabe que ainda não aconteceu. Eu estou dizendo isso por quê? Porque o texto que lemos costuma ser usado em muitas pregações como algo que já aconteceu no passado, como algo que diz respeito a uma eternidade lá no passado, quando na verdade, pelo contexto do livro, é algo que ainda vai acontecer. Essa batalha dentro da nossa realidade, do nosso tempo, do nosso Cronos, dia 26 de fevereiro, ela não aconteceu ainda, ela vai acontecer. Por que o senhor diz isso, pastor? Porque antes dessa batalha, seguindo a leitura do livro de Apocalipse, você vai perceber que a igreja, antes disso, ela tem que ser arrancada da terra, num evento glorioso chamado arrebatamento. Oh glória! E eu gostei que você se alegrou com essa palavra, porque não é toda igreja que gosta da palavra arrebatamento. Tem gente que está muito acomodado aqui na terra e está dizendo: Senhor, pode demorar porque aqui está legal. Mas quando uma igreja expressa essa alegria ao ouvir a palavra arrebatamento, eu me sinto animado em pregar para essa igreja. Por quê? Porque eu estou falando com gente que sabe que o céu é melhor do que o que tem de melhor aqui na terra. Oh glória! Por melhor que seja a vida do homem aqui, ainda é muito pior do que a vida que nós teremos no céu. Então a igreja vai ser arrebatada. Depois do arrebatamento da igreja, esse planeta, esse lindo planeta Terra, vai passar por um período de sofrimento, de angústia. A Bíblia chama esse período de o grande dia do Senhor, ou o terrível, o dia do Senhor, ou o terrível dia do Senhor. Chama de angústia de Jacó, tem muitos sinônimos para esse dia. Só que a Bíblia diz que será um tempo de sofrimento qual nunca houve na terra. Esse tempo vai ser iniciado. Tem gente que diz que esse tempo vai durar 7 anos. A maioria dos teólogos acreditam que esse tempo vai durar 7 anos. Outros acham que essa expressão, esses 7 anos, é figurado. Alguns acreditam que vão durar 10 anos e meio, mais um tempo indeterminado. Existem muitas opiniões sobre o tempo que vai durar esse momento chamado grande tribulação.
Uma coisa todo mundo combina, vai ser um sofrimento como a terra ainda não conheceu. E se você for lá no capítulo 6, até o capítulo 8 de Apocalipse, você vai perceber que esse sofrimento que a terra vai viver depois que a igreja for arrebatada, ele será um sofrimento provocado pelo próprio Deus. Por incrível que pareça, o diabo, nesse momento da história, não vai querer criar problema para ninguém de início. Por quê? Porque ele quer o respeito das pessoas, ele vai assumir o trono do planeta, e ele vai querer o respeito, a admiração. Ele vai querer ser tão admirado, mas tão admirado, a ponto das pessoas acharem que ele é o Messias. O reconhecerem como Messias, e até mesmo o reconhecerem como Deus. Ele vai querer comprar a devoção das pessoas. E como é que se compra a devoção das pessoas? Maltratando? Não. Fazendo o que elas querem. Dando ao homem tudo o que ele sempre quis. É assim que o diabo vai conseguir a devoção das pessoas. É por isso que muita gente hoje, para garantir agenda, para lotar a igreja, costuma pregar o que as pessoas querem ouvir. E assim conquistam a devoção das pessoas, o respeito delas. Porque sempre sai dali agradado. Eu vou lá porque eles me agradam. É assim que as pessoas se comportam. Então o diabo vai estar tentando fazer, entre aspas, o bem para as pessoas. Vai tentar, entre aspas, promover a paz. Mas a Bíblia já deixa claro que vai ser uma falsa paz. Por quê? Porque ele só quer as pessoas curvadas diante dele. Ele só quer a devoção das pessoas. Então Deus vai atrapalhar o diabo, criando problemas nesse planeta, trazendo o seu juízo contra os que aqui ficarem, para as pessoas perceberem que foi uma furada das costas ao Evangelho. Foi uma furada rejeitar a pregação da palavra. Foi uma furada zombar dos que eram crentes. Foi uma furada desprezar a gloriosa palavra de Deus. Ele vai punir o homem, é uma previsão que tem na Bíblia e ninguém pode descartar ela. Então é nesse período aqui, em que o diabo vai estar no trono dele, querendo roubar o coração dos homens, fazendo o que as pessoas gostam, agradando os homens em tudo, ainda que um desviado sobre aqui na terra, e eu espero que nenhum daqui fique para depois, ainda que um desviado sobre e queira pregar contra o governo do anticristo, vai ser muito complicado, porque o cara só vai fazer coisas boas. Eu estou dizendo o cara, porque vai ser um homem, ele só vai fazer coisas boas. Então não adianta um desviado querer remir a sua vida, se perdoar, tentando mudar a situação, dizendo, não creiam, esse homem é o anticristo, eu fiquei, vai ser um pavor, eu não quero estar aqui. Aliás, eu vou dizer aqui, e quero o seu testemunho quando o Senhor mandar tocar a trombeta, eu já estarei lá, oh glória, quem mais vai estar comigo lá na glória, dê um brado bonito para Deus, eu já estarei lá para a glória de Deus Pai. Então é dentro desse cenário, no finalzinho da grande tribulação, que haverá uma batalha nos céus, é nesse momento, é nesse Cronos. Vamos supor que sejam 7 anos mesmo de grande tribulação, literalmente 7 anos segundo o nosso relógio. Então, depois que a igreja for arrebatada, 7 anos depois, vai haver uma batalha. Uma batalha não aqui inicialmente. A primeira batalha vai acontecer lá em cima. Essa batalha não é a do Armagedon. A do Armagedon vai ser depois e vai ser aqui na terra. Vai ser no Vale de Jezreel. Essa vai ser a última batalha. Nessa primeira batalha aqui, ela vai acontecer nos céus. Para quê? Para combinar com aquilo que Paulo disse. A nossa luta não é contra carne e nem sangue, mas contra principados, potestades, dominadores desse mundo tenebroso. Aonde, irmãos? Nas regiões celestiais da maldade.
E aí eu preciso ensinar um negócio para os irmãos que não sabem ainda. Existem três céus, à luz da Bíblia, existem três céus. Não são explicados pela ciência, são explicados pela Bíblia. Existem três céus. Quais são esses três céus à luz da Bíblia, pastor? O céu atmosférico, que é esse onde nós habitamos, pode ser chamado de o céu dos homens. Temos o céu aonde os demônios habitam. A Bíblia chama ele, como citamos aqui, de região celestial da maldade. Esse é o que chamamos de segundo céu. E nós temos o terceiro céu, mais conhecido na Bíblia como céu dos céus, oh glória, um céu que está acima de todos os outros, ou dos dois outros. No livro apócrifo de Enoque, esses três céus são divididos em 10 céus diferentes, 10 níveis, e em cada nível existem seres que regulam a autoridade, mas não está na Bíblia, é um livro apócrifo. O que está na Bíblia muito claro é que temos pelo menos essas três divisões. Uma delas, que Deus deu aos filhos dos homens, o reino dos mundos. Uma outra, aonde os demônios habitam, entre o céu de Deus e o céu dos homens. E um que está acima de todos, oh glória. O Salmo 91 diz, o Altíssimo é a sua habitação, oh glória. Deus está acima de todos. Deus está acima de todos, oh glória, não há autoridade nenhuma acima desse Deus. O Altíssimo é a sua habitação, oh glória, Deus está acima de todos. Mas a gente tem que admitir, o diabo está acima de nós. Nós que eu digo não igreja, nós que eu digo homens. Foi isso que ele falou para Jesus: quem está lá embaixo está debaixo do meu domínio, tudo lá embaixo foi me dado, tudo lá foi me entregue, e eu dou a quem eu quiser. E o abusado disse a Jesus: eu dou isso para você, eu dou o céu dos homens, eu dou o reino dos homens para ti, se prostrado você me adorar. Olha que camarada abusado, olha que afrontador. O diabo, ele ganha 3 nomes aqui no texto que lemos. Confira comigo na sua Bíblia. Ele é chamado de grande dragão, ele é chamado de antiga serpente, e ele é chamado de Satanás. O diabo ganha esses outros 3 nomes. Então nós temos 4 substantivos aplicados a essa criatura: diabo, Satanás, grande dragão e antiga serpente. A Bíblia diz qual é a proposta de trabalho que ele tem: enganar todo o mundo. O diabo é o pai da mentira, ele inventou a mentira e com ela ele tem corrompido todas as pessoas. A proposta de trabalho dele é enganar, é fazer o homem não acreditar no que Deus disse. É isso que ele faz desde o começo. Foi assim que ele enganou a Eva. A Bíblia diz: Eva foi enganada. Adão caiu sem ser enganado. Ele sabia, mas Eva foi enganada. Ele disse: não é desse jeito. Deus está escondendo o segredo para vocês. Quando você comer desse fruto, você vai ser igual a ele. Espera aí, igual a ele, lá naquele terceiro céu, vai ser igual a ele. E isso provocou, atiçou a curiosidade dela. Ela olhou e viu que o fruto era bom, era agradável, era desejável para se comer. Então a proposta, a maneira de agir do diabo é através da mentira. Mas estava esse cenário, todo montado, todo desenhado, o diabo com as suas mentiras concretizadas, estabelecidas, reconhecidas até como verdade, porque é o que se diz lá fora, que uma mentira repetida 1000 vezes se torna verdade. E não é assim, mentira sempre vai ser mentira, porque a fonte dela é o coração de Satanás.
E a verdade sempre vai ser a verdade, porque a fonte dela é o próprio Deus. Oh glória, eu tenho uma boa notícia para lhe dar: toda mentira cairá por terra quando a verdade for anunciada. Se você concorda, dê um brado de glória. Toda mentira cairá por terra quando a verdade for anunciada. Oh glória. É por isso que Jesus Cristo disse: olha, eu sei como resolver o problema com o diabo. Conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Oh glória, é por isso que a gente tem que pregar o evangelho. Qual foi a música que eu disse que estava na minha cabeça? Evangeliza. É, porque quem está lá fora está debaixo desse engano do diabo, e você tem a palavra da verdade nos lábios. Quando eu saio, pastor, nas nossas passeatas lá na nossa igreja, eu falo para os irmãos: se você não tem coragem de falar nada para ninguém, vai com o seu corpo lá, leva o seu corpo para o evangelismo, se ponha no meio dos outros. Mas para que eu vou ficar lá? Só para suar enquanto as pessoas caminham? Não, porque se verem naquele lugar, vão dizer: ele concorda com o que estão dizendo. Oh glória. E com o seu corpo você já vai estar pregando, porque a sua presença lá vai servir de atestado para quem está testemunhando, para quem está falando a palavra de Deus. Vai pelo menos com o seu corpo. Por quê? Porque o diabo, irmão, precisa cair desse trono. O trono da mentira precisa cair por terra, para que o nome do Senhor seja glorificado. Estava tudo a favor de Satanás, ele no trono dele, enganou todo mundo, está sendo reconhecido como Deus, enfim, está numa cadeira parecida com aquela que ele sonhou. Porque ele sonhou, ele disse: subirei acima das mais altas nuvens, e lá exaltarei o meu trono, serei semelhante ao Altíssimo. E agora uma humanidade inteira curvada diante dele, o reconhecendo como Cristo, como Messias, o adorando, exaltando, agradecendo pela existência dele. O diabo está se achando, ele está se sentindo seguro, quando de repente uma voz brada lá no céu e diz: agora está chegada a salvação, a força e o reino do nosso Deus e o poder do seu Cristo. Essa voz veio por quê? Porque justamente uma batalha aconteceu no céu. Lauro, Deus disse o seguinte: chega, Satanás, você foi longe demais. Oh glória. E ele dá ordem a Miguel para representá-lo nessa batalha. Oh, aleluia. Miguel, uma vez mais, desce do terceiro céu onde Deus se encontra. Vem até o segundo céu. Por que o senhor está falando uma vez mais, pastor? Porque ele já fez isso lá no passado, numa história que Daniel descreveu. Daniel orou a Deus por 21 dias. E só no 21º dia a resposta chegou. Quando a resposta chegou, o anjo que lhe trouxe a resposta, Gabriel, disse para ele assim: homem de Deus, tu és muito amado, oh glória. Desde o primeiro dia que você aplicou o seu coração a buscar o Senhor, saiu o decreto, oh glória. Então por que você atrasou tanto, se saiu o decreto no primeiro dia? Porque o príncipe da Pérsia, ele se opôs a mim. Não era o rei da Pérsia, irmão, era um principado espiritual, uma entidade maligna. Aonde, pastor? Entre o céu de Deus e o céu dos homens. Quando ele percebeu Gabriel passando, ele o aprisionou. Ele disse: eu estava preso. Imagina um anjo acorrentado, preso por 21 dias, mas as tuas constantes orações chegaram ao coração de Deus, e ele enviou Miguel, oh glória, o arcanjo de Deus. Ele veio em meu socorro, pelejou contra o príncipe da Pérsia e me livrou, e aqui estou eu para te dar a resposta. Oh, aleluia, Deus deu vitória a Gabriel. Miguel já sabe o que é chegar na área do diabo. Miguel já fez uma incursão lá, uma operação de forças especiais. Entrou ali, libertou o anjo do Senhor, Gabriel, falou: mete o pé, desce e termina a sua tarefa. Vou voltar para o pai. Aí agora, aqui em Apocalipse, o que é que estamos vendo? Que agora não vai ser uma incursão, uma ação rápida de forças especiais. Agora vai ser uma batalha de verdade. Um exército de frente para o outro. E o que é legal é o seguinte: o de Miguel está vindo de cima, e Satanás está entrincheirado no céu dele. Eu amo isso, gente.
eu glorifico a Deus, isso mexe comigo aqui dentro. E João está testemunhando uma batalha severa, anjos contra demônios, e sabe qual foi o resultado? Para a gente isso não aconteceu ainda, mas João já viu o final da guerra, e foi precipitado o diabo. Oh glória, me ajude a pregar a palavra, eu perdi essa mania, mas às vezes vale a pena, falar para esse crente aí, descansa o teu coração, a vitória é do Senhor. Oh glória, descansa o teu coração, a vitória é do Senhor. Meu irmão, dá para você glorificar a Deus aí comigo? Dá para você engrandecer o nome do Senhor? Descansa o teu coração, a vitória é do Senhor. O diabo estava no lugar dele, nas suas trincheiras, nas suas muralhas, mas não resistiu ao exército de Deus que marchou contra ele e pôs ele para correr. Nas manobras, como é que eu vou falar numa linguagem que você entenda? Nas operações militares, nós temos uma chamada movimento retrógrado. O que é o movimento retrógrado, pastor? É quando um exército está defendendo, aí ele perde aquela posição. Ele, quando perde aquela posição, ele tem que ter atrás dele novas posições, onde ele pode se entrincheirar de novo, para uma nova resistência e talvez até um contra-ataque, para retomar o que perdeu. Isso é movimento retrógrado, a gente recua para tentar avançar de novo, é uma manobra militar. O que que acontece aqui? Acontece exatamente isso, o diabo perdeu o direito de ficar ali no segundo céu, foi expulso de lá. Oh glória, aquela região contaminada pela presença dos demônios, agora não tem mais a presença de demônios, porque todos eles caíram, o diabo caiu e caiu com ele todos os seus anjos. Foi parar aonde, pastor? Veio parar na terra. Aí você deve pensando, meu Deus, como é que fica a terra? Porque o diabo agora, ele só vem para atribular as pessoas, para possuir um, para influenciar o outro, mas ele habita lá em cima, lá é o lugar dele, mas ele perdeu, ele disse, não se achou mais. Ou seja, já foi até o final da história, não se achou mais o seu lugar nos céus, nunca mais ele retoma aquela posição, nunca mais ele vai cantar de galo lá de cima, nunca mais ele vai se sentir acima de ninguém. Por quê? Porque Isaías tinha dito, você vai ser lançado no inferno, no mais profundo abismo, e a queda de Satanás enfim começa a acontecer. E Jesus disse, eu vi Satanás cair do céu como um raio. Oh glória, por quê? Porque ele já conhecia essa história que ele mostrou a João. O diabo caiu, irmão, e você não se preocupe com o que vai acontecer com a terra, com o diabo presente aqui, com toda a sua fúria, com todos os seus exércitos aqui, não se preocupe. Por quê? Porque você não vai ver ele caindo daqui de baixo, você vai estar lá em cima, vendo a queda dele, porque você vai estar ao lado dos exércitos de Deus. Oh, meu irmão, abra a boca, dê um brado de glória, eu estarei na glória com esse Deus, eu vou ver a queda dele lá de cima. Oh glória, se Deus me desse o privilégio de escrever qualquer coisa na Bíblia, me levasse lá na eternidade e depois dissesse, escreve alguma coisa aí, aqui nesse texto, eu usaria as palavras de Jesus, eu diria com outras palavras o que João disse, eu diria, eu vi Satanás cair do céu. Oh glória, irmãos, o nosso adversário está condenado, ele já está condenado, já saiu a sentença. É que ele é um cachorro teimoso, ele não aceita o que aconteceu na cruz, mas na cruz foi dada uma palavra que não dá a ele a chance de mudar. Jesus disse, está consumado. Oh glória, isso devia alegrar muito o seu coração. Não tem como o diabo reverter isso. A gente está desesperado porque tem muita gente saindo da igreja, não tem? Tem muita gente pulando do barco logo agora, no finalzinho da história, mas para a glória de Deus Pai, tem muita gente entrando nela também, e mais são os que são salvos do que os que se perdem. A igreja continua crescendo, porque ela está debaixo de uma palavra profética que ele disse, as portas do inferno não suportarão ao avanço da minha igreja.
Nós estamos debaixo dessa palavra, e eu quero ser bênção para a sua vida, eu quero liberar uma palavra sobre a sua vida. Eu, se fosse você, recebia. Qual é a palavra, pastor? Todas as pessoas ligadas a você, por laços familiares, vão estar contigo, quando a trombeta soar, e serão arrebatadas. Oh meu Deus, confirme essa palavra, receba, meu irmão, em nome de Jesus, receba. Todas as pessoas ligadas a você, tome posse disso, não deixe ela aqui embaixo, para enfrentar essa batalha, porque eu quero, o que é que a Bíblia fala? Ai da terra, e dos que nela habitam, porque o diabo fora lançado sobre ela. Olha o que diz a Bíblia, sabendo que lhe resta pouco tempo. Olhe para mim. O diabo não tem noção do tempo que falta para ele. Ele não tem noção. Ele não tem ideia do dia do arrebatamento, como nós também não temos. Mas depois que ele cair do segundo céu, ele vai ter pela primeira vez na sua vida a noção perfeita de que o tempo dele acabou. E aí, irmãos, quem estiver nessa terra, pastor, vai enfrentar uma fúria do diabo como nunca se conheceu, em momento nenhum, em civilização nenhuma, vão ver uma terra tão assolada pelo diabo. É como quem diz assim: o Senhor está vindo, o Senhor está vindo, o Senhor está fazendo tudo isso por causa deles. É, pois quando o Senhor chegar aqui, todos estarão mortos. Eu vou matar o quanto eu puder. A Bíblia diz: ai da terra, até o céu teve pena do que vai acontecer nessa terra. Aí eu vou lhe perguntar: você quer brincar de ser crente? Com uma previsão dessa, você quer brincar de ser crente? Você quer correr o risco de ficar aqui? Ai da terra e dos que nela habitam, porque o diabo é caído, é lançado até vós, sabendo que lhe resta pouco tempo. Essa é a palavra para quem está embaixo, no nível 1. Mas a palavra para quem está em cima, no nível 2 e no nível 3, é outra. E nós vamos estar lá, a gente vai ouvir essa palavra. Alegrai-vos, ó céus. Ô glória. E vós, os que neles habitais. Está no plural. Dê um glória a Deus aí. Alegrai-vos, ó céus. E vós, do que neles habitais. Você pode glorificar a Deus. Você vai estar nesse lugar. Você crê que vai ouvir isso um dia? Ô glória. Glorifica o nome do Senhor. Aleluia, quem são, quais são as características? Por que que alguns que estavam aqui vão ouvir essa palavra lá? Por quê? Está explicado no verso 11, o verso que eu pedi para você ler comigo, está explicado aí. Eles o venceram por causa do sangue do Cordeiro. Eles quem, pastor Miguel? Não, gente, não. O pronome aqui está combinando com o versículo anterior. Os irmãos, os nossos irmãos, que eram acusados de dia e de noite. Então os vencedores aqui do verso 11, não é mais Miguel e os anjos que venceram uma batalha armada. Esses vencedores aqui do verso 11, são os que são citados no 10, os que eram acusados, os nossos irmãos. Então os crentes, os crentes venceram a batalha contra o diabo por conta de três coisas que podem ser aplicadas aqui hoje. Eles o venceram por causa do sangue do Cordeiro. Oh glória! Eles o venceram por causa da palavra do testemunho. E eles o venceram porque não amaram as suas vidas até a morte. Oh glória! Essa é a característica de quem é salvo. O diabo, antes de perder para Miguel, perdeu para os que estavam aqui na terra. Não pôde segurar a minha alma na morte. Oh glória! Não pôde segurar você no pecado, não pôde segurar você no vício, não pôde segurar você na prostituição, não pôde segurar você na idolatria. Eu carreguei uma santa no meu ombro por 8 quilômetros de pé descalço, de uma cidade para outra. Se dependesse do diabo, eu estava com meu ombro lá embaixo até hoje.
Ele não pôde manter o meu ombro ali, por quê? Porque Jesus Cristo abriu dele, na cruz do Calvário, e me deu vitória, me livrou, e agora eu posso dizer ao diabo, para mim você perdeu, Satanás, por causa do poder, do sangue, do Cordeiro, você perdeu para mim. O sangue de Jesus nos deu vitória contra Satanás. Eu já vi alguns teólogos criticando os assembleanos, porque o assembleano, qualquer coisa, qualquer parada com o diabo, o assembleano não perde a chance. O sangue de Jesus tem poder, não é verdade? O sangue de Jesus, os assembleanos não perdem a chance. Aí vocês dizem assim, irmão, em nenhum lugar, o teólogo vem e diz assim, em nenhum lugar na Bíblia manda você repreender o diabo com o sangue de Jesus. Tá certo, doutor, não tem nenhum lugar na Bíblia que manda você repreender o diabo com o sangue de Jesus. Mas o diabo sabe que a única arma que ele não pode vencer é o sangue. Oh, glória! É por isso que quando alguma coisa me cerca, alguma opressão maligna se aproxima, eu logo oro, Senhor, oh glória, me cobre com o teu sangue, aleluia. Por quê? Porque se o sangue de um bezerro, nos umbrais da porta, das casas do filho de Israel, na terra do Egito, livrou cada família que estava por trás daquele sangue, imagine o sangue do Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo sobre a minha vida. Nenhum mal me sucederá, irmão, nem praga alguma chegará à nossa tenda. Dê um brado de glória, quem confia no poder do sangue de Jesus. Oh glória, qual é a palavra que está implícita aqui? Primeiro, não é o meu mérito, não são as minhas habilidades morais, nem espirituais, nem muito menos religiosas, que me dá vitória contra o diabo. Eu venço o diabo por causa do sangue do Cordeiro. Se não fosse o sangue de Jesus, ninguém aqui conseguiria vencer o pecado. Ninguém aqui venceria Satanás, todos nós estaremos derrotados, mas o sangue de Jesus nos purifica de todo pecado, e nos tem dado vitória contra o diabo dia após dia. Então, meu irmão, não importa o que os teólogos estão dizendo, não, nesse sentido não dá ouvido a eles. Se o diabo ousar aparecer por perto, digo, o sangue de Jesus tem poder, Satanás, e ele vai lembrar do que aconteceu no Calvário, a sua derrota final. Abra a boca, dê um brado de glória, há poder no sangue de Jesus, há poder no sangue. Eles venceram por causa do sangue, não é mérito, é graça, porque ele morreu, eu vivo, ele morreu a minha morte para eu viver a sua vida. Se aquele sangue não fosse derramado, nós não estaríamos aqui hoje, essa igreja não existiria para ser bênção para a sua vida. Mas o sangue não foi a única arma usada, porque é uma guerra. Numa guerra antiga se usava pedra, espada, lança. Nas de hoje usa tudo, pistola, canhão, morteiro, granada, fuzil. O que você tiver na mão, você tem que usar, é uma guerra. E a Bíblia diz que os crentes venceram o diabo por causa do sangue do Cordeiro e por causa da palavra. Ô glória, cadê a sua? Deixa eu ver. Ô glória. Você tem noção de como isso aqui é poderoso? Você tem ideia do que isso pode fazer em seu benefício contra o diabo? Toda vez que o diabo tentar você, não duvide do que eu vou dizer, ele vai usar um negócio, um veneno chamado mentira. E para um veneno chamado mentira, só tem uma solução, uma arma chamada verdade. Oh glória, aleluia, levante a sua espada ao céu aí, dê um brado bonito de glória, um grito de vencedor, um brado de vitorioso. Eles o venceram por causa da palavra. A palavra é a nossa esperança. É por isso que o diabo está tentando nos afastar desse livro, porque ele sabe o prejuízo que pode nos causar, nos afastando desse livro. Quando eu aceitei a Jesus com 17 anos, 23 amigos meus me deram a Bíblia, e eles assinaram seus nomes na Bíblia, botaram 23 nomes, e uma dedicatória para mim, na dedicatória estava escrito assim: este livro te afastará do pecado, ou o pecado te afastará deste livro. Eu não tenho noção de quantas Bíblias eu comprei de lá para cá, mas em todas elas eu escrevo o que está aqui, ó. Eu só mudo o pronome, que agora quem está escrevendo sou eu dediquei para mim mesmo. Então agora está escrito assim: este livro me livrará do pecado, ou o pecado me afastará deste livro. Toda vez que o diabo se aproximar de você ou de sua família,
use a espada do Espírito, que é a palavra de Deus. O diabo tem medo desse livro, gente. Ô, glória, mas não adianta deixar ele aberto com as páginas amarelando em cima da estante da sua sala, não. O diabo tem medo desse livro quando ele está dentro de você. Se vós estiverdes em mim e as minhas palavras estiverdes em vós, pedireis tudo o que quiserdes e vos será feito. Não tem resistência infernal que consiga deter alguém que tem a palavra dentro dele. Quem ama esse livro, fique em pé comigo e dê um brado bonito de glória, um brado de adoração a esse Deus. Olha, em todos os aspectos, olhe para mim, em todos os aspectos, o diabo tem se esforçado para nos afastar desse livro. Algumas pessoas me criticaram porque acharam que eu estava fazendo política, mas algum tempo atrás eu fiz uma observação. Eu disse que esse programa, aquele programa de governo que tinha de aprovação automática, tinha como pano de fundo as intenções de Satanás. Por quê? Porque eu recebia garotos de 18 anos, todo ano no quartel. Eu servi 23 anos. A meninada chegava no quartel, pastor, no início da minha carreira, com nível médio escolar de quarta, quinta série. Mas você botava um papel na frente dele e diz: escreva uma redação, porque você quer servir o exército. O garoto escrevia. E você quase não via erro de português. Eu disse que a média era o quê? Quarta, quinta, sexta. Estou falando da minha experiência. No final da minha carreira, um pouco antes de eu sair, todo ano a mesma coisa, a gente recebia os garotos, nível médio escolar, primeiro, segundo ano de ensino médio. Faça uma redação. Fala por que você quer servir a nação, o exército brasileiro. Você não conseguia entender uma frase. Educação com dois S. Então, um negócio absurdo. Aliás, quem escreveu educação com dois S foi uma advogada. Formada, né, pastor? Advogada. Escreveu educação com dois S. Eu falei: irmã, pelo amor de Deus, deixa que eu escrevo. Advogada. Não passou na OAB, não. Mas estava formada. Pastor, o que é que isso tem a ver? Claro, imagina um garoto desse, ensino médio, vai ler um livro desse, vai entender o quê? Não vai conseguir entender. Então, esse emburrecimento da sociedade, o diabo está por trás disso, porque só ele ganha na ignorância. A palavra é forte: conhecereis a verdade. Se o cara lê e não entender, ele não conhece. E se ele não conhecer, ele vai continuar debaixo do que o diabo quer. O que mais que o diabo está fazendo para me afastar desse livro? Essa correria da vida moderna. Essa correria. Você não tem tempo mais para ler. Você tem que responder e-mail, tem que responder zap, tem que ver o Facebook, tem que curtir o que os outros publicou, ainda que você não ache legal. Porque se você não curtir, você perde a amizade da pessoa. É um horror, um horror. E a Bíblia fica para quando? Para nunca. E se ela ficar para nunca na sua vida, você vai perder para o diabo. Porque contra ele, você que é homem, você vai precisar de toda a sua força, todas as suas armas. Por que que essas pessoas estão lá em cima, assistindo à derrota de Satanás? Porque venceram por causa do sangue do Cordeiro e por causa da palavra do testemunho. Deixa eu lhe dar uma palavra aqui. Volte a amar a Bíblia. O rapaz disse aqui na peça: oxe, eu não sei ler não, mas eu vou aprender para ler esse livro. Que coisa maravilhosa. Você não tem ideia da quantidade de pastores que passaram as igrejas para a gente, que aprenderam a ler nesse livro. Oh, glória. Você pode glorificar a Deus. E a última, irmãos, para a gente terminar: não amaram as suas vidas até a morte. Sabe o que significa? Para ter o privilégio de estar lá em cima, eu aceito perder a minha vida aqui embaixo. Em que sentido, pastor? Nesse sentido que as pessoas usam aí fora. Você está perdendo o seu tempo sendo crente. Você está perdendo a sua vida lá dentro. Mas quem perder aqui, oh, glória,
vai ganhar lá, e quem ganhar aqui, vai perder quando chegar lá. Oh, aleluia, Ele deu a vida para que eu vivesse no lugar dEle. Tem uma música antiga, eu amo essa música, ele disse assim: Ele morreu a minha morte, para eu viver a sua vida. Quem tinha que ir para a cruz era eu. Ele falou: não, você não vai, deixa que eu vou. Mas você merece viver porque você não pecou. Eu mereço morrer porque eu sou pecador. Mas eu morro em seu lugar, porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha vida eterna. Então ele subiu na cruz em meu lugar, eu desci para viver a vida no lugar dele. Então eu preciso viver a minha vida como ele viveu a dele, a fim de que a morte dele tenha algum valor, pelo menos para mim. Bendito seja o nome do Senhor. Não amaram a sua vida até a morte. O diabo vai querer te arrancar dessas verdades, mas os vencedores, oh glória, os vencedores vão lutar até a última gota de suor, vão lutar até a última gota de sangue, vão dizer: para trás de mim, Satanás, porque está escrito: somente ao Senhor teu Deus adorarás, e só a Ele servirás. Levante a mão, irmão, abra sua boca, glorifica a Deus aí, adore a Deus comigo, a vitória é nossa, pelo sangue de Jesus. Oh glória, quem vai tributar a Deus um louvor? Quem vai tributar a Deus um brado de adoração? Quem vai glorificar o nome dEle nessa noite? Adore ao Senhor dos Exércitos, a vitória é nossa, eu vou estar no lugar dos vencedores. Declare comigo ousadamente, para a glória de Deus Pai, diga comigo assim: eu estarei no meio dos vencedores. Um, dois, três, eu estarei no meio dos vencedores. Aleluia! Oh glória, eu estarei no meio dos vencedores. É a última coisa que eu peço para você, última ajuda. Fala para esse irmão: vem comigo para o meio dos vencedores. Fala para ele aí: vem comigo para o meio dos vencedores. Vem, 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 vem comigo. Glória a Deus, olhe para mim. Até onde você pode confiar na mensagem desse livro? Até onde você é capaz de acreditar no que foi dito? Por que o senhor está perguntando isso, pastor? Porque você pode ter escutado tudo o que foi falado aqui, não só na mensagem, mas também nos louvores, na peça, e pode achar que não é bem assim. Você pode achar que não é necessário tanto. Se você achar que não é bem assim, não é necessário tanto, eu vou concluir uma coisa: você não é capaz de confiar nesse livro como esse livro merece. Não estou lhe julgando, estou usando a lógica. Se você acha que não é bem assim, é porque você acredita que esse livro não tem a última palavra. Talvez a última palavra seja sua ainda, porque você diz: a vida é minha. Mas se você é capaz de acreditar que esse livro é a palavra de Deus, e que é bem assim mesmo, você não vai perder a chance que nós queremos lhe oferecer agora. Qual, pastor? De sair de um lado, e pela fé, passar para o outro lado, rejeitar as obras do diabo, porque você não quer ficar do lado dele no dia dessa guerra, oh glória, e passar para o lado do Senhor Jesus Cristo, autor e consumador da nossa fé. Quem está entendendo esse negócio? Pastor, como é que eu faço isso? Simples. Se você já vem na igreja outros dias, você sabe, basta você entregar sua vida a Jesus hoje. A Bíblia diz: quem nele crê será salvo, quem não crê já está condenado, porquanto não crê no unigênito Filho de Deus. Então o convite que eu lhe faço essa noite é: vem aqui à frente, entregue a sua vida para Jesus, faça uma aliança com Ele, diga: Jesus, eu quero ser teu, eu quero ser tua, eu entrego a ti a minha vida, a minha história. Oh glória, os animais não sabem que tem um futuro, gente, não tem noção de futuro.
mas nós sabemos que existe um futuro para a gente. Onde vai ser o nosso futuro? Aleluia. Nós sabemos que tem um amanhã. Onde vai ser esse amanhã? Quando esse dia aqui chegar, em que lado estaremos? Aqui embaixo, onde se diz, ai daqueles que estão na terra, ou lá em cima, alegrai-vos os céus e vós os que nele habitais, onde estaremos? Eu já disse a você que não é mérito, não é porque eu sou melhor do que você. A vitória que a gente tem contra o diabo não é mérito das nossas obras. A vitória que temos contra o diabo é por causa do sangue do Cordeiro. Será que isso consegue entrar na sua cabeça? É o sangue do Cordeiro. Então não é uma questão de ser melhor ou pior do que você. Não é uma questão de ser melhor ou pior do que eu. É uma questão de você entregar a vida para Jesus como eu fiz. Tem 25 anos que eu estou servindo a esse Deus. E eu não tenho nada para reclamar. Foi a melhor decisão que eu tomei na minha vida. E como disse Samuel Ebenezer, até aqui o Senhor tem me ajudado. Glória a Deus. Onde estão as pessoas que querem entregar sua vida para Jesus hoje? Fazer uma aliança com Deus. Onde estão as pessoas? Alguém que se afastou do Evangelho, se afastou da igreja, está distante e agora quer se reconciliar. A igreja, me ajude em oração, por favor. Saia do seu lugar, tome essa decisão. Está vindo um rapaz aqui, a igreja glorifica a Deus com ele. Max, acompanha ele aqui. Bendito seja o nome do Senhor. Fica com ele aqui, Max. Um campeão tomou a decisão. Oh glória, um vencedor tomou a decisão. Cadê a segunda pessoa? É a mesma coisa de sair da morte para a vida. É a mesma coisa. Pastor, eu estou aqui sentindo vontade de tomar essa decisão. Por que que eu não estou conseguindo sair do meu lugar? Irmão, isso é uma batalha. Por isso que eu quero a oração da igreja. Isso é uma batalha, é um desafio. Eu vou dizer a você, não se ofenda. O diabo está querendo prender você aí. O diabo quer chegar lá fora e dizer, eu ganhei. Ele continua debaixo da minha autoridade. Eu aprendi hoje de tarde, numa mensagem que eu estava ouvindo, na verdade foi só uma entrevista, e a pessoa que estava dando a palavra, disse assim, no reino espiritual as distâncias não são medidas em espaço, as distâncias são medidas por afinidade. Então, os nossos pecados fazem separação entre nós e o nosso Deus. Coloca a gente debaixo da autoridade do diabo, mas uma vida quebrantada, um coração quebrantado e contrito não vai ser desprezado. Esse moço já está sendo abraçado, não pelo Max apenas, mas pelo próprio Deus. O próprio Deus está abraçando ele, dizendo, vem, bendito do meu Pai, tome por herança o reino que lhe foi preparado desde a fundação do mundo. Você não pode sair daqui debaixo da autoridade do diabo. Está na hora de mudar essa situação. Não é covardia entregar a vida para Jesus, pelo contrário, você vai precisar de coragem, romper com o adversário das nossas almas e render sua vida para Jesus. Cadê a segunda pessoa, gente? Eu vi que o horário passou ali, mas eu estou insistindo com você. Eu estou insistindo. Não volte para casa sem a bênção da salvação. Dá um grito aí, sai do seu lugar, sai do seu lugar, dá um brado, diga, chega Satanás, eu não te pertenço, chega diabo, você não vai me levar com você para o inferno, Jesus não morreu à toa por mim, eu vou para o céu. Cadê a segunda pessoa? Oh glória, cadê o segundo campeão, o segundo vencedor? Mandaracandara súbria, oh glória, vamos orar por esse rapaz então. Estenda para ele a sua mão. Você tem a chance de sair do seu lugar e vir à frente. Deus, aqui está este jovem.